E olha só, você conferiu aí na telinha tantos modelos em armações de óculos de grau? Sabe onde você encontra? Aqui no Instituto dos Óculos, que oferece óculos de qualidade para você com garantia de fábrica. E só lembrando você que o Instituto dos Óculos veio para beneficiar a população de menor renda. Então você é aposentado, pensionista, estudante, está precisando usar óculos? Então corra para o Instituto dos Óculos, que fica localizado aqui na Avenida Major Amarante, no centro da cidade. Telefone para contato 3322-9764. Confere aí na telinha. Corra para cá, escolha aquele óculos que vai combinar com você, com o seu estilo. É claro, você de óculos e com muita elegância. Instituto dos Óculos, óculos a preços reduzidos. Venha economizar você também aqui no Instituto dos Óculos.